Chega a ser até engraçado, porque em todo lugar onde Jair Bolsonaro vai, seja numa entrevista, qualquer aparição pública, ele é cobrado com essa coisa. E a Constituição e a democracia? Bom, ninguém tem culpa se a vida inteira ele passou fazendo declarações contra a democracia, pregando ditadura ou negando que a gente viveu uma ditadura no período do regime militar. Então, isso não é invenção de adversário, isso é o que a vida inteira foi o discurso dele. E agora ele se vê na contingência de alcançar o objetivo que alcançou de se tornar presidente do Brasil. Então, naturalmente, as cobranças e as pressões estão sendo feitas, como ocorreu nessa terça-feira, quando ele esteve no Congresso pela primeira vez, depois de eleito, e a conversa foi a mesma. Era a celebração dos 30 anos da Constituição do Brasil. E lá ele foi cobrado e se pronunciou, dizendo que a Constituição é o norte da democracia. Mas as falas de quem estava lá, as outras autoridades, foram na mesma direção, de lembrá-lo das suas responsabilidades e do compromisso que todo presidente, não é o Jair Bolsonaro, todos têm que ter com a democracia. Então lá estava ele, sentadinho do lado de Dias Toffoli, veja bem, do lado de Dias Toffoli, né? Aquele, o tal advogado do PT que virou ministro do STF, que é um absurdo para tanta gente aí, aliada do Bolsonaro, que tem pregado isso, e enfim, os discursos que o próprio Bolsonaro sempre fez a vida inteira. Agora ele está numa posição em que ele não é um deputado qualquer berrando pelos corredores do Planalto, pelos corredores do Congresso, da Câmara dos Deputados. Ele agora é o vice-presidente da República. Só o vice, não, ele é o futuro presidente da República. E só o fato de ele estar ali, sentado ao lado do Dias Toffoli, bonitinho, ouvindo, já é um sinal, uma demonstração de que agora a conversa é outra. Então, o Dias Toffoli logo disse: "Ó, o senhor jurou cumprir a Constituição", e fez muito bem. Está aqui, olha, a Constituição mostrou para ele. Que no último ato de campanha, Vossa Excelência estava exatamente com este modelo de Constituição, com esta Constituição à mão, e celebrando que, uma vez eleito, iria cumprir como vai cumprir a Constituição e as leis do Brasil. A Raquel Dodge, procuradora-geral da República, disse: "Não basta declaração." Que a Raquel Dodge disse exatamente foi que não basta reverenciar a Constituição numa atitude contemplativa, é preciso guardá-la. E lembrou que a Constituição assegura pluralidade ética, de crença, de opinião, igualdade de tratamento, respeito às minorias e liberdade de imprensa. Portanto, o Jair Bolsonaro vai deixando o mundo da fantasia da campanha e caindo na real, que é quando ele agora vai se tornar governo. É o mesmo caso, por exemplo, de reconhecer Jerusalém como capital de Israel. Isso é um mote de campanha para agradar o eleitorado evangélico, mas na prática, quando vai ver e começa a retaliação de países árabes, ameaças de retaliação, já se concretizou diplomaticamente através do Egito, mandando cancelar a visita do ministro das Relações Exteriores, que aconteceria a partir de hoje ou amanhã. E que inclusive já teve gente que viajou e perdeu a viagem, né? Empresários que iam tratar de negócios. E aí o Bolsonaro já diz: não está decidido totalmente." Isso não é ruim, não. Ele demonstra que ele compreende as limitações que o cargo impõe. O presidente não pode tudo. E isso é bom para todos. É bom para todos nós. Ele tem que agir de acordo com aquilo que ele prometeu e, ao mesmo tempo, agir dentro dos limites que as regras do jogo impõem. Nesse sentido, não poderia ter sido melhor a entrevista do juiz Sérgio Moro, super-ministro do governo Bolsonaro, porque o Sérgio Moro disse que não vai para lá como vaquinha de presépio, em outras palavras, admitiu que tem divergências com o presidente eleito e até a possibilidade de vir, dependendo do grau dessa divergência, a deixar o governo, se for o caso. Mas também elogiou Bolsonaro, dizendo que é uma pessoa ponderada, que ouve as opiniões, e isso de fato Bolsonaro tem demonstrado
né, que não é aquela pessoa irredutível, que não muda de forma alguma de opinião. Já mudou em relação àquela junção do Ministério da Agricultura com o Ministério do Meio Ambiente também. Então, o Bolsonaro tem dado essas demonstrações de que não vai querer impor a vontade dele a ferro e fogo. E isso é positivo em relação até à própria imagem que a vida inteira ele cultivou. E a esse receio que se estabeleceu de Bolsonaro é um candidato a ditador. E é lógico que o Moro também negou qualquer suspeição dele nos julgamentos relacionados ao ex-presidente Lula, mas isso é uma coisa que a opinião dele não importa mais agora. O STF, STJ vão decidir. E naquela linha de evitar atrito, não quis comentar sobre 1964, ditadura, não é ditadura, disse que é passado. Isso é uma coisa que eu lamento, porque tem se tentado agora fazer uma revisão de um período que, para dizer que não foi ditadura, isso é uma tolice e isso é ruim. Mas, enfim, vamos falar das coisas que eu diria positivas dessa entrevista do Sérgio Moro. Ele não endossou a história de licença para policial matar, né, que é aquela tal de exclusão de ilicitude. Ele disse que já há mecanismos de proteção, como de fato há, e não há por que reforçar isso. Mas admitiu também, discutiu o assunto. Claro, tem que se admitir, né? Tudo é discutível. Assim como a questão da maioridade penal. A esquerda no Brasil tem isso como um dogma, como se fosse um grandíssimo absurdo, como se muitos países desenvolvidos não aceitassem punir pessoas até com menos de 16 anos, né? Dependendo do crime. E foi isso que o Sérgio Moro falou. Não é uma coisa para ser para tudo, mas tem que ser avaliado também o que se pode fazer, porque, de fato, quase toda a sociedade brasileira entende que o que vigora hoje é um incentivo à impunidade, um incentivo ao crime, e quer a revisão desse mecanismo. Sobre armas, é promessa de campanha, ele entende, respeita e apenas observa que a liberação de porte de arma, a liberação de... a facilitação, né? Não pode ser uma coisa feita de qualquer modo, um liberou geral. Tem que haver cuidado com isso até para não colocar a arma na mão da bandidagem. E disse que o presidente também aceitou ver em que condições isso deve ser feito. Então qual é, afinal de contas, o grande papel do Moro e a grande razão para ele ir lá? E aí eu acho que é extremamente importante de fato. É combate ao crime organizado e é organizar de dentro do Estado mecanismos melhores para combater a corrupção. Ninguém está achando, né, que porque os Sarney estão fora do poder, o pessoal de Eduardo Cunha não se elegeu, nem os parentes de Sérgio Cabral, nem os Vieira Lima, que a corrupção acabou. É preciso fazer um trabalho, sobretudo, de prevenir. E até prova em contrário, não há ninguém mais indicado para essa tarefa do que o juiz Sérgio Moro.